Pra quem não conhece o centro de Goiânia, tô saindo do centro, agora eu vou pegar aqui a Paranaíba, tô na Tocantins. Passando pelo Parque Mutirama. Essa árvore aqui é uma gameleira. Veja o tamanho dessa árvore, olha. Que gigante. Muito grande. Esse é o Parque Mutirama. Passar pelo túnel aqui agora. Chegando na Avenida Independência de Goiânia. Essa é a Avenida Independência. Agora vai. Tá tudo desesperado hoje. Vou virar aqui. Essa é a Avenida Independência. Goiânia é muito bonito, olha. Tanto de árvore. Árvores, arborizada completa. Virando aqui, eu chego no Parque Agropecuário de Goiânia. Aqui, olha o morango, olha o morango. Pronto, ali nós estamos passando em frente ao Parque Agropecuário de Goiânia. Esse lado esquerdo aqui é o Parque Agropecuário. Muito grande o Parque Agropecuário. Do lado esquerdo aqui. Esse muro contorna esse quarteirão inteirinho, um quarteirão praticamente completo. Passar na ferragista ali, pessoal, comprar um material e vou despedir de vocês. Falou!
comprar um material que tem essa ferragista, porque tem que finalizar um serviço lá em casa. Tchau, obrigado.